Olá, cara ouvinte e caro ouvinte. Olá, você que nos acompanha aqui pelo canal do YouTube da Rádio Mega Brasil. Eu sou Lidice Leão e apresento para você o programa Feminismos, os Desafios e Direitos da Mulher, que estreia hoje aqui pela Rádio Mega Brasil Online. Semanalmente, nós vamos discutir temas que são destaques em toda a mídia, sempre referentes à situação da mulher no Brasil e no mundo. Violência doméstica, feminicídio, mercado de trabalho, preconceito, abuso sexual, conquista das mulheres, lugar de fala, representatividade, enfim, tudo que cerca as mulheres e também os homens que entendem que lugar de mulher é onde ela quiser. E para esse programa de estreia, a nossa convidada é a promotora de justiça Fabiola Sucasas. Ela é do Núcleo de Inclusão Social do Centro de Apoio de Direitos Humanos do Ministério Público de São Paulo e faz um trabalho de enorme importância no combate à violência contra a mulher e de inclusão de todas as mulheres no mundo mais justo. Olá, doutora Fabiola, tudo bem? Olá, Lidice. Gostaria de cumprimentá-la pela iniciativa, cumprimentar a Mega Brasil também pela iniciativa de trazer no rádio um programa de tamanha importância, trazendo a importância do feminismo, e não só a importância do feminismo, mas discutir os desafios e os direitos das mulheres. Que bom, que bom. Agradeço imensamente a sua presença e é uma honra enorme ter você conosco aqui no nosso programa de estreia. Obrigada. Doutora Fabiola, então vamos lá. Primeira pergunta. Como você mesma já falou, o nome do programa é Feminismos, os Desafios e Direitos da Mulher. Eu gostaria de saber de você, que é tão atuante no trabalho de defesa dos direitos da mulher, primeiramente, quais são os principais desafios da mulher, atualmente? Bom, para falar em desafios da mulher, eu gostaria de trazer uma outra questão aí. É o desafio da igualdade de gênero. Antes de falar de mulher, vamos falar da igualdade de gênero. Porque existe uma diferença aí da concepção do que é mulher, do seu conceito, biológico e do seu conceito social, histórico, estruturante. E dentro desse viés, a pauta, acho que o maior desafio, é realmente movimentar a nossa sociedade para afastar, de uma vez por todas, estereótipos de gênero que coloquem as mulheres em situação de maior desvalor no papel social e, por isso, na maior propensão e vulnerabilidade a uma série de violências. Sem dúvida, essa questão de gênero, né, hoje em dia é uma questão que está realmente muito muito atual, né? Então, realmente não é mais só o sexo biológico que determina o que é ser mulher, né? É isso. Doutora Fabiola, na sua atuação como promotora de justiça, eu imagino, e os nossos ouvintes e as nossas ouvintes também, que você deve ter passado por várias áreas. Como você chegou a esse trabalho de defesa dos direitos da mulher, falando agora de mulher, sempre enquanto gênero? Foi uma escolha? Como que foi esse caminho foi traçado? Bom, primeiro, não precisa me chamar de doutora, senão vou chamá-la também, né? Dar essa abertura, já que nós estamos falando de igualdade, né? Bom, a minha trajetória no Ministério Público tem 21 anos. Eu sou promotora de justiça desde de uma época que não se falava em Lei Maria da Penha, não se falava em igualdade de gênero, apesar de nós, no dia a dia, todas nós, até hoje, vivenciarmos as desigualdades de gênero. Então, eu posso dizer que, a partir da vinda da Lei Maria da Penha, foi um grande marco, um divisor de águas, inclusive na nossa atuação, de todos e todas as promotoras de justiça do MP. Para mim, né, que eu posso dizer, qual foi o maior chamariz ou o maior ponto para esse trabalho? Foi justamente a minha ida para o Grupo de Enfrentamento à Violência Doméstica. Eu sou titular da Promotoria de Violência Doméstica da cidade de São Paulo, da região central. Em 2013, saí de Bragança Paulista e passei a ocupar esse cargo, que é responsável por uma população
de 3 milhões de pessoas somente na cidade de São Paulo, uma população equivalente ao Uruguai. Nossa. E responsável por 32% de todo o movimento processual da violência doméstica da cidade de São Paulo. Então, realmente foi não só um divisor de águas no sentido da vinda da Lei Maria da Penha, mas na minha carreira de me debruçar por uma realidade extremamente alarmante, que só tem crescido, né? E que ainda caminha a passos lentos na sua efetividade. Sim, infelizmente, né? Infelizmente. E é justamente nessa questão que eu quero entrar agora. Um dos problemas que mais atingem as mulheres hoje é justamente a violência doméstica, né? Os números são alarmantes. De acordo com dados divulgados no 12º Anuário Brasileiro de Segurança Pública, houve mais de 220 mil registros de violência doméstica em 2017, com 600 ocorrências enquadradas na Lei Maria da Penha, em um único dia. Então, assim, em um único dia, 600 ocorrências. Esses números assustam, não é, doutora Fabiola? Eu gostaria, assim, agora eu fiz uma introdução nesse assunto, né? Mas antes que você responda, eu vou chamar um intervalo e aí, em seguida, a gente volta falando já sobre violência doméstica e vamos ouvir o que a doutora Fabiola tem a dizer sobre esse assunto. Você está ouvindo o programa Feminismos, o encontro que trata dos desafios e direitos da mulher. O programa Feminismos, os desafios e direitos da mulher está de volta com a nossa entrevistada de estreia, a promotora de justiça Fabiola Sucasas, integrante do Núcleo de Inclusão Social do Centro de Apoio de Direitos Humanos do Ministério Público de São Paulo. Doutora Fabiola, nós estávamos falando sobre a violência doméstica. De acordo com dados divulgados no 12º Anuário Brasileiro de Segurança Pública, houve mais de 220 mil registros de violência doméstica em 2017, com 600 ocorrências enquadradas na Lei Maria da Penha em um único dia. Esses números assustam, não é mesmo? São números assustadores, mas que ainda apresentam uma realidade subnotificada. Estudos mostram que apenas em 2016 nós tivemos 13 milhões e meio de mulheres acima dos 16 anos que sofreram algum tipo de violência física. Isso corresponde a 19% da população feminina do Brasil acima de 16 anos. Uau! Existe também a nota técnica que apura referente aos estupros no Brasil, aponta que são 527 mil estupros por ano no Brasil, e sabemos que é apenas 10% desse número é que chega no espaço do sistema de justiça. Afora isso, outras pesquisas, como o próprio relógio da Maria da Penha, do Instituto Maria da Penha, aponta que as violências que acontecem nos segundos, as ameaças com faca, as perseguições, as ameaças com armas de fogo, que muitas vezes não são vistas como risco para feminicídios. Quer dizer, fica ainda no espaço de uma simples ameaça, sem, contudo, mostrar o iminente risco que aquela mulher pode estar sofrendo. Mas essa realidade da violência doméstica, além dos números, ela traz aí toda uma dinâmica que eu acho que é muito importante a gente pontuar aqui, e para mostrar as dificuldades, ou não, nem tanto as dificuldades, mas o quanto o enfrentamento deve permear por muitos espectros, não apenas aquele espectro do direito penal. Uhum. Porque nós estamos diante de uma violência epidêmica, afeta a saúde das mulheres. 25% das mulheres que faltam ao trabalho, isso diz respeito à violência doméstica. Nossa. É uma violência muitas vezes silenciada. 27% das mulheres que sofrem violência permanecem em silêncio por uma série de motivos. Em razão do medo, em razão da preocupação relacionada aos filhos, da vergonha, da dependência econômica, da dependência emocional, e o que nós chamamos de fase da lua de mel do ciclo da violência.
porque é uma violência reiterada, ela ocorre em forma cíclica, e existe o que nós chamamos de escalada da violência. Esses ciclos se repetem até a sua última etapa, que são os feminicídios. Quer dizer, os feminicídios são mortes evitáveis. O Brasil está em quinto lugar no mundo em mortes de mulheres, assassinatos Sim. de mulheres. Mas isso mostra não só um número, mostra que o Brasil não evita essas mortes, porque os feminicídios são evitáveis. E temos também toda uma característica específica do perfil do agressor, quer dizer, geralmente aquele homem com quem ela tem um vínculo muito afetivo, ou teve esse vínculo, muitas vezes o seu filho, o pai dos seus filhos, né? Ou mesmo o seu próprio pai. Também é uma violência que se encontra no que nós chamamos do ciclo da transgeracionalização da violência, que expõe as crianças e adolescentes em 82% dos casos. Então, são crianças que muitas vezes vão reproduzir aquele padrão violento. E essas crianças nem sempre são consideradas tão vítimas quanto a mulher, o que é um equívoco, porque aquelas crianças que são expostas, ainda que não tenham sofrido diretamente a violência, elas sofrem uma violência psicológica que vai marcar a sua vida inteira. Nossa, não, realmente assim, 13 milhões e meio de agressões em 2016, né? Os números realmente são assustadores. E por falar nessa questão das crianças, né, que presenciam e que, de certa forma, têm uma participação passiva nesse cenário de horror, né, porque é um cenário de horror, um dos grandes facilitadores da ocorrência de casos de violência doméstica é o casamento infantil, né? São meninas que se casam até os 16 anos e são crianças, né, crianças até e adolescentes que acabam ficando muito vulneráveis, não é mesmo? Sim, o casamento infantil, para contextualizar, diz respeito a qualquer união conjugal com uma menina menor de 18 anos. Eu acredito que eu posso até conceituar o casamento infantil dentro do cenário que eu vou colocar aqui, ele é a própria violência doméstica contra a menina, né? Porque ele está dentro de um cenário alarmante. O Brasil é primeiro lugar no mundo, na América Latina, em casamentos infantis. Nossa. Quarto no mundo em casamentos infantis. Uhum. 36% das brasileiras se casam antes dos 18 anos. São 15 milhões por ano. E 11% delas se casam com menos de 15. Quer dizer, dentro desse cenário de 15 anos, se nós considerarmos os abaixo de 14, nós temos o estupro, porque qualquer relação sexual com menina menor de 14 anos é considerado estupro de vulnerável. Nossa. Mesmo que haja consentimento. Realmente é um absurdo, é uma coisa que a gente tem que realmente, né, lutar de todas as formas contra isso. Doutora Fabiola, nós vamos agora para um rápido intervalo e quando a gente voltar, vamos continuar nesse tema sobre o casamento infantil. Você está ouvindo o programa Feminismos, o encontro que trata dos desafios e direitos da mulher. O programa Feminismos, os desafios e direitos da mulher está de volta aqui pela Rádio Mega Brasil Online e pelo canal do YouTube da Rádio Mega Brasil, para você que nos acompanha. A nossa entrevistada hoje, na nossa estreia, é a promotora de justiça Fabiola Sucasas, integrante do Núcleo de Inclusão Social do Centro de Apoio de Direitos Humanos do Ministério Público de São Paulo. Doutora Fabiola, nós estávamos falando sobre a questão do casamento infantil e todos os problemas que isso acarreta, né? E você até falou uma frase muito forte, que o casamento infantil é a própria violência, né? E agora eu gostaria de perguntar o seguinte,
quais os motivos desses casamentos infantis, o que faz com que essas meninas se casem em idade tão em idades tão cedo ainda, né? Bom, o casamento infantil ele está inserido dentro do que nós chamamos de engrenagem da desigualdade de gênero. Existem várias ideias preconcebidas relacionadas a esse cenário. Primeiro, de que é uma oportunidade para que a menina saia da pobreza. A necessidade de aliviar o custo da família. Muitas vezes a influência de valores patriarcais, como a ideia de que é melhor casar e aí resguardar a sua, entre aspas, liberdade sexual, né? E que o destino dela seria o casamento e a maternidade. Ou mesmo acreditar que existe um desejo de proteger a honra da família. Quer dizer, não a honra da menina, uhum. Não a liberdade da menina, sim, a honra da família. É, não, realmente é horrível. E quais os problemas que esse casamento infantil pode causar a essas meninas? Bom, primeiro que elas, na verdade, deixam de ser meninas e passam a ser consideradas mulheres, uhum, roubando a sua infância. Deixam de brincar, passando a ocupar o espaço doméstico, muitas vezes deixando de planejar a sua vida, de planejar a sua carreira, e aí se desvinculando da escola, encontrando empregos mais precarizados, estão mais sujeitas a uma gravidez precoce, e aí várias complicações da saúde, como a própria mortalidade materna, e também a questão de estar mais sujeita à desigualdade de gênero, à violência doméstica e ao estupro também doméstico. Então, isso leva a uma engrenagem da desigualdade de gênero que vai alimentar a desigualdade de gênero das mulheres também. Quer dizer, mantendo essas mulheres em espaços do ambiente de trabalho mais precarizados, uhum, impedindo que elas exerçam papéis de liderança, impedindo que elas assumam posições de destaque no ambiente político, ou mesmo que estejam aí dentro de um cenário de proteção mesmo, né, daquilo que elas representam como cidadãs, daquilo que elas, do espaço público que elas podem ocupar, do espaço de respeito, que o destino delas não é maternidade, que o destino delas não é o casamento. É, exatamente. E uma coisa, a senhora que está no meio, né, que faz parte do Ministério Público, porque eu acredito assim, em termos de... eu, como jornalista, eu acredito que a gente abrindo um espaço desses para debater, para divulgar, para denunciar esses problemas, eu acho que a gente está fazendo um pouquinho da nossa parte, né? Agora, o que o poder público poderia estar fazendo e ainda não faz para coibir esses casos? Bom, o casamento infantil, como eu disse, ele é considerado aquele casamento em relação a pessoas menores de 18 anos. Uhum. Para se casar, é preciso ter uma idade, que é a idade de 18 anos. Se casa antes dos 18 anos, com o consentimento dos pais ou responsáveis. Abaixo dos 16 anos, a lei abre uma brecha, que é em caso de gravidez. Uhum. E quando nós falarmos de união estável, sequer tem idade. Né? Então, Não tem idade para união estável? Então, não tem idade no sentido de que não existe um limite de idade, porém a regulação seria relacionada à responsabilidade dos pais em proteger aquela criança, aquela adolescente. Logicamente, uhum, quando nós falamos de qualquer relacionamento conjugal com meninas menores de 14 anos, nós estamos diante de uma situação de violência sexual e... se nós considerarmos que a família vai permitir uma relação como essa, estaria aí permitindo que eles, nós consideramos que estão sendo permissivos com os estupros, inclusive. Exatamente. Mas é muito importante, então, que se afaste essa brecha. Existe um projeto de lei para impedir essa brecha, né, da idade, né, da permissão abaixo dos 16 anos. Mas, logicamente, a conscientização, a importância da conscientização é um dos fatores mais importantes no sentido de abordar essa questão da desigualdade de gênero, uhum, abordar efetivamente, pensar que combater a pobreza é algo que venha a proteger as mulheres,
as meninas, sim. E por consequência, promover a igualdade de gênero, trabalhar na questão das oportunidades, porque muitas dessas meninas se casam porque elas não têm oportunidade. Você vai perguntar, poxa, mas ela escolheu? Não, ela não teve escolha, nem a família teve escolha. Empoderar as meninas está dentro dessa pauta da igualdade, sim, de gênero mundial. Realmente temos muito trabalho aí pela frente, né? Fabiola, diante desse quadro tão assustador e tão triste, né? Assim dizendo, a gente tem que ter alguma esperança, porque senão não faz nenhum sentido o nosso trabalho. O seu como promotora, o meu como jornalista, os nossos ouvintes que estão aqui acompanhando, querendo, pensando em alguma forma de colaborar, de contribuir para mudar esse quadro. Quem está aqui nos acompanhando pelo YouTube também deve estar pensando em o que, qual pode ser a sua parte, né, para coibir esse cenário tão ruim e tão, né? Eu gostaria que você, com a sua experiência de mais de 20 anos no Ministério Público e à frente dos direitos humanos, né, numa questão mais ampla e mais especificamente dessa problemática que envolve as mulheres, eu gostaria que você deixasse aí um recado de esperança, um recado de otimismo para todas as mulheres que lutam pelos seus direitos e pela melhoria da sua situação e do seu status de mulher na sociedade brasileira hoje. Bom, acho que a primeira coisa é pensar que esses números, eles só estão aparecendo porque nós temos muitas pesquisas sendo realizadas, nós estamos com a oportunidade de realizar esse diagnóstico. O que antes era jogado para debaixo do tapete, hoje não. Então, é muito importante que nós valorizemos isso. Agora, também temos que pensar que as mulheres também estão rompendo o silêncio. A Lei Maria, sim, da Penha trouxe essa oportunidade de dar mais instrumentos para as mulheres romperem com o silêncio, se sentirem mais confiantes e se sentirem mais acolhidas. O meu recado para as mulheres é que elas se coloquem sempre no lugar da outra, não se omitam. Meter a colher já não é mais uma palavra da vez. O não se omitir é a palavra da vez, porque não basta apenas você realizar, você não pode deixar de realizar. Porque existe até um jargão, né, que em briga de agressor e vítima, ninguém deve se omitir. Quando nós falamos ninguém, homens, mulheres e outros gêneros que for. Porque a omissão compromete essa desigualdade de gênero. Então, nós estamos dentro de um novo caminho, que é o caminho de efetivamente movimentarmos as redes sociais, exigir dos governos que nós votemos em mulheres, que votemos em mulheres com a pauta das mulheres, para que efetivamente consigamos mudar essa realidade. Porque essa realidade, ela pode comprometer a outra metade. Quando nós falamos se mulheres são mais, um pouquinho mais da metade, nós temos uma outra metade. Sim. Essa outra metade gerou os homens. Então, na verdade, nós estamos falando de 100% da sociedade. Exatamente. Então, meu recado é esse. É uma luta que é de todos, né? Muito obrigada, Fabiola, que é integrante do Núcleo de Inclusão Social do Centro de Apoio de Direitos Humanos do Ministério Público de São Paulo. Parabéns pelo seu trabalho tão importante, né, e tão bonito mesmo, né? Mulheres como você fazem a diferença. Obrigada. O programa Feminismos, os desafios e direitos da mulher, transmitido direto aqui dos estúdios da Rádio Mega Brasil Online, fica por aqui. Os temas discutidos aqui também podem ser lidos todas as quartas-feiras nos artigos que eu escrevo para o Jornal do Brasil. A partir de hoje, semanalmente, o espaço da mulher está aberto aqui na nossa rádio online, nos estúdios da Rádio Mega Brasil. Agradecemos a sua audiência, agradecemos à equipe da Agência Mega Brasil pelo espaço e pelo apoio e até o próximo programa.
Você ouviu o programa Feminismos, o encontro que trata dos desafios e direitos da mulher, com a apresentação da jornalista Lidse Leão. Feminismos é apresentado todas as segundas-feiras, às 11 da manhã, com reapresentações às quintas, às 8 da noite, e às sextas, à 1 da tarde, aqui na sua rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Acompanhe o programa Feminismos também no canal da Mega Brasil no YouTube.